it must be the company that's cute. Nobody's got that, that's right? That's a match right there. Steal the cup. Match in heaven. Steal the cups, no one. Mm-hmm. Look at this, we're going to Boom Beach. We got Cecilia and Joe with us. Look at this. Boom Beach. Boom Beach, no one, honey. It's the Umul de Boom Beach. Mulekatut, steak. So we are going to enjoy. No, it's not faz nada. Hoje é dia feriado. Hoje é domingo. É domingo. Okay. Os bombeiros estavam fechados. O domingo, we did not realize that. So, a gente. Como é o nome desse restaurante, Cecília? José. Como é o nome desse restaurante? José do Rego. Let's give it a try. Yes. We'll give it a try. Look at this. We'll see how many stars we can give it. Exactly. We'll be the judge how good that's going to be. Yeah. It's cute back here, like the main road is over there and then you drive into the driveway and you come back here. You think so? I don't think so. I think they need a little bit more. Look at this. Look at that house over there. Oh my God, so beautiful this place. Okay, so let's go check it out. Look at this. That's so cute. Okay, we have to wait a half an hour. Okay. Chicken? So, a gente já... Tivemos, não esperamos muito tempo. Não. Uns 10 minutos, não foi? Just about 10 minutes. 10 minutes. That was good. Two combs, o Cassandra comb, chicken. Chicken, that's it. She's the chicken lover. Yeah, chicken lady. Chicken lady. All right. First time here, say hello to the camera. Cute. Very, very cute. We love being here. I just kind of thought about maybe you guys would like to come here. Yeah. Since you guys kind of came here, then maybe this will be a And this place used to do a lot of buffets, no? You were saying? Yeah, there used to be buffet here. But because the COVID, they stopped the buffet. Okay, all right. But I'm glad that we brought you guys here. Okay. We've never been here. No, first time. But this is on But you said they did remodels, no? They fixed up. Yeah, very nice. Yeah, it looks very nice. I don't want to get the people. It's packed. Very nice. It is. It's packed. Very, very cute. I like it. Very, very cute. Well, it's a pleasure being here with you guys. You guys are like movie stars, so we're kind of enjoying the movie stars. Thank you. Now you said your son also watches. My son Brian. Say hi to Brian. Brian. Okay. Say hi, Brian. Make sure get on the plane and come here. Exactly. And then he comments. Hi, Brian. Yeah. Hi. So when he watches. Yeah, that's so adorable. You too. Come here. Come here. Mandei isso para mim. Eu sempre tive essa Tu disseste que és um pinguinho. Sou um pinguinho que sou um pinguinho, etc. Sempre tive essa sorte para mim. Isso dá só para mim. So much. So. Cheers. Cheers. Yes. Many more. To our health. Yes. And more in the future. The Portuguese tradition. Just soft. No, Portuguese thing takes some pãozinho. We work out. Oh yeah, a gente vai fazer workout. We work out. I'm working out. Essa substância. Workout, no one. Look who came. Sei. Não sei o que é que tu queres ver. Está muito calor, um traçado, faz favor, com uma cerveja e naranjada. Quero a minha sempre verdade. Ela diz que não tem tempo para isso. Que é cada minha idade, a gente foi para o Ela é famosa. Toda a gente conhece. O Joe. Não conhece o Joe. Ela vai conhecer dois para lá. Eu já ouvi dizer o Trump. Da merda. Ele é meu primo. Não, já perdeste
um abacanado para mim. Agora eu já não me vou dar outra só. Não, eu não gosto de comer. Vamos dar uma destica. Se tu precisas de um Obama, já troco vida. Ou o Biden. Ou o Biden, sim. Bar Açoriano está a tornar o verão um pouco mais especial. Com espaço para toda a família, deixe-nos hospedar o seu próximo encontro de verão. Venha e desfrute de um refrescante coquetel de verão no nosso novo pátio exterior. Com a autêntica cozinha do Velho Mundo, com certeza haverá algo para toda a família. Experimente a nossa incrível seleção de vinhos da casa, combinados perfeitamente com cada refeição. Restaurante Bar Açoriano. Pode saborear as ilhas daqui. Propriedade e operada pela Braga Management. Cheers! A nossa! A nossa, a vossa! Joe! I'm glad you came and enjoyed us. A mulher que ela me disse, mãe, ah, Joe, vai um baixo para aí, que conhece, que ela é daqui da Cuxnet ou Fairhaven. Ela diz que te vê nos vídeos com o Benjamin. E ele disse, oh, yeah? E ele disse, yeah, yeah, ela vai agora para aí. Ele disse, de onde é? Oh, ela é da Ribeira Grau. E ele disse assim, oh, yeah? Como o último nome? Oh, não sei, não me lembro. E disse, como é que ela parece? Olha, quer ver para o jardim e ver as pessoas. Oh, olha, baixei, cheiei com muita cadeira. Já nem é mesmo. Ainda mais cheiei, mas é baixei, cheiei com muita cadeira. E ele não disse, ele larga muita cadeira. Não, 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 não. Mas é lá que tu conheces, lembra? Não, não, eu estava no jardim e sentei, João. Essa careca, I give them away. They recognized his brother too. That's how they found us. He's John Joe. Yeah, he's a cool guy. Quiet. Wow, this looks nice. Nice. I hope it tastes good. Yes. Can you have this too? Enjoy. Michelin's. Pineapple. No, Joe. Pineapple on top of the yes, Sandra. Okay, Joe. Something different. It's different. I think everybody already knows what she's doing. This is for dog. Okay. You too, brother. You like it? It looks good. Yeah. Never had this like this before. Okay. Really good. Very good. Vai filmando aqui já, está filmado. Está filmado, já. Mas vira e mostra-te assim. É meio mal, mas eu tenho que fazer assim. Don't worry about it. Okay, so people have been calling me that they wanted to stay at our house. Mas a nossa casa já está cheia. Okay, so tu tens duas casas. Eu tenho duas casas para nos dar. Na Ribeira Grande. Certo. Uma delas já ouvi espatar. Ainda não havia outra. Uma é à beira do mar, em frente à praia. Dois quartos de cama, dormem cinco pessoas, tudo na renovada. O quintal daquilo é um espetáculo, tem um jardim ali dentro. E com sol um resort ali dentro. Ok, só tu ainda tens espaço para este ano? Então vocês já sabem, se vocês estão com ideias de vir este ano, o Joe tem duas casas na Ribeira Grande. Pronto, o número de telefone eu vou pôr aqui embaixo, que é para vocês chamarem direto para o Joe. Chama para mim, a gente fala com as datas e os preços. Uma das casas é mesmo ao lado da piscina, um espetacular. Está mesmo ali no centro, mesmo ao lado do estúdio do Continente. Tudo pertinho. E depois vocês querem que eu venha buscar a puta e também fosse isso? Querem que eu venha a mostrar aí e tenho que pagar gasolina e almoço? E eles vão dizer,
Mas você coloca o plano. Não, ok, tá bem. Tá aí o telemóvel pra você chamar. Your Portuguese favorites are just a few minutes away. The Azorian Restaurant and Bar serves an authentic taste of Portugal right in your backyard. Come in and experience one of our old world favorites or expand your horizons with something new. Whatever your taste, the Azorian Restaurant and Bar has something for the whole family. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. Owned and operated by Braga Management.